Nesta terça-feira, o IBGE divulgou a prévia da inflação de abril, o IPCA 15, que revelou uma desaceleração do índice em relação a março deste ano. Quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia, bom dia a todos. Hoje nosso tema é um tema que impacta a vida de todos os brasileiros, sem exceção, que é a questão da inflação. É, segundo o índice nacional de preço ao consumidor amplo, é 15, chamado IPCA15, em uma prévia. Que não é inflação oficial, mas já é um bom indicador, apontou que a inflação em abril deve ficar em algo em torno de 0,6, o que significa que ela está, estaria, se for confirmada essa prévia, 0,33% menor do que a de março. No entanto, um ponto para se observar, para chamar a atenção, é a questão dos combustíveis, que continuam a ter um peso significativo na inflação, para justificar a inflação de abril. Embora essa participação dos combustíveis tenha caído pela metade em relação à sua participação no mês de março. É, a razão disso é porque houve menos aumentos nas refinarias e, consequentemente, menos aumentos é, nos postos de gasolina. Por outro lado, algo para chamar a atenção, para ficarmos atentos, é a questão dos alimentos. Os alimentos tiveram uma alta no final do ano passado e tiveram uma desaceleração a partir do início desse ano, janeiro, fevereiro, março, e agora tiveram um pequeno repique em abril, causado principalmente, entre outros fatores, por alimentações e refeições fora de casa.